preparados para mais uma cassete? Vandeístas, nossas cassetes de Spectrum estão a começar a escassear. Estão a começar a ficar poucas. Muito poucas. E vamos ao 3D Pool. Pode ser. 3D Pool. Uma casseta azulinha. Acho que ainda não tinha apanhado cassetes azuis. A aprender um bocado. Vamos lá ver. Portanto, a capa é bastante básica. Portanto, não gastaram dinheiro nos backgrounds. Os gráficos parecem também bastante básicos. Pensas que és o maior? Vamos a isto. Portanto, está ali escrito a marca dos computadores, mas não consigo ler pela câmara, portanto vocês devem conseguir ver. É simples esta capa, nada de especial. Vamos ver como é que corre, vamos descobrir isto. À carga! Thank you.
Este jogo é muito lento para mim. Pá, o computador demora imenso tempo a jogar, imenso tempo a pensar. Os gráficos disto são horrendos. Pá, não vou terminar este jogo, senão ainda vou demorar para aí meia hora só para conseguir terminar um jogo. Está fora de questão. Vamos passar para a próxima, ok?